Fala galera, olha só, finalizamos o nosso jogo aqui, hein? Vou mostrar cada parte, cada tela, lembrando que a gente já fez todos os comandos, implementamos aqui também, continuamos no mesmo caminho para a interface, e no nosso caso a gente só fez duas fases, ainda não salvamos, eu vou mostrar isso, como salvar a fase, mas fizemos duas só para mostrar para vocês como é a construção de um jogo. Aí, na sua casa, você vai construir várias fases e vai deixar continuidade para desenvolver seu jogo e depois publicar. Então, voltando aqui, já temos aqui nossa interface, já colocamos o nome e tudo mais. Olha só, seguindo aqui o mesmo caminho, você vai ver que tem algumas novidades, mas tem aqui o idioma, tem o controle do game, que vai mostrar os pontos, a música. Já coloquei um Game Object aqui que é Unity Ads, mas eu vou explicar para vocês. E temos aqui um carregamento que eu vou mostrar e tudo mais. É a mesma coisa que você viu até agora. A gente, antes da gente eu mostrar toda a tela, vou mostrar um novo comando para vocês de como colocar som no botão. Já vou selecionar esse botão tela, que é o botão inteiro, que vai para outro canvas, como eu mostrei para vocês. Aqui a gente vai adicionar um script. O nome dele vai ser botão som, ok? E vou adicionar. Vou clicar para editá-lo. Aqui dentro do nosso script, primeiramente, de novo, vamos chamar use interface aqui. Ponto vírgula, ok? Olha só. Agora a gente vai usar um comando diferente, que ele é para você conseguir chamar o botão para ter uma ação. Você tem que chamar, já tá na Unity, esse aqui ó, tem que chamar Require Component, que já tá na Unity. E dentro, a gente vai colocar, tem que adicionar aqui, TypeOf, e chamando aqui, botão aqui ó, botão, beleza? Agora sim a gente vai começar para associar ao botão. Vamos colocar aqui um public, out, clip. Som, aqui que a gente vai colocar o nosso som que a gente deseja. Vamos adicionar um private button. Vou dar o nome de botão som. Vou abrir aqui a chave e fechar. A gente vai colocar aqui o get. Lembra? Para leitura. Então vou fechar aqui também, abrir aqui e fechar. Internamente a gente vai colocar um return get component. E aqui dentro a gente vai passar ó, button. Não pode esquecer, abrir e fechar aqui. E ponto e vírgula. Perfeito. Agora vamos adicionar praticamente a mesma coisa aqui. Só vamos alterar. Vai se chamar outsource. E aqui também, ó. Ok? Aqui a gente vai definir o nome. Vou botar saída de som, beleza. No start, vamos declarar aqui GameObject ponto add component. Internamente vamos passar outsource, beleza? Aqui mesmo esquema que a gente sempre faz, ponto e vírgula. Embaixo vou chamar aqui o nosso saída de som ponto clip atribuir a som ponto e vírgula. E o próximo também, saída de som, ponto, play on wake, igual atribuir a false, ponto e vírgula. Não vamos usar o update. E aqui a gente vai utilizar só void, vou dar o nome de play sound, abre e fecha aqui, abre e fecha chaves. Aqui dentro vamos passar saída de som ponto play one shot aqui internamente passamos nosso audio clip som lá em cima para finalizar ponto e vírgula aqui para finalizar aqui interno no start a gente vai colocar botão som ponto on click
Listener. Abre e fecha. Aqui interno, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai abrir outro e fechar. Colocar igual, maior ao nosso método ali, ó. Play sound aqui, ó. E aqui abre e fecha. E no final a gente finaliza com ponto e vírgula. Ok. Vou dar o Ctrl S, vamos testar. Tá dando... Tô vendo aqui, ainda tá dando erro. Ah, olha só. Acabei cometendo um erro aqui que eu coloquei o mesmo nome na classe. Cuidado. Então, não coloque o mesmo nome aqui internamente no nome da sua classe. Então, vou colocar aqui botão som. Botão do som. Aí não vai ter problema. Vou copiar aqui. E colar aqui, ó. Ctrl S, agora vamos testar lá na Unity. Olha só, aqui ele está pedindo o som. A gente já tem um som aqui. Separamos aqui. De botão. Vou clicar, arrastar. Pronto. Então quando a gente clicar, vai fazer o som do botão que a gente escolheu, ok?